Na porta da escola, torneiras funcionais foram instaladas para uma lavagem de mãos segura. Os estudantes têm as temperaturas aferidas e voltam a higienizar as mãos em álcool em gel. O procedimento já é utilizado pelas escolas particulares e tem dado certo. Dados da Fundação de Vigilância em Saúde mostram que houve estabilização no número de novos casos da Covid-19 em Manaus. Em todo o Amazonas, a doença também tem demonstrado um menor potencial de mortes. A cada momento que se passa, aumenta mais a nossa segurança no sentido de flexibilizar algumas atividades. O governador Wilson Lima participou da cerimônia de lançamento da volta às aulas em uma escola da Zona Leste de Manaus. Acompanhado pelo secretário de Educação, Luiz Fabian, o governador falou da importância do retorno às escolas. Nós fizemos uma série de pesquisas, inclusive pesquisas com os pais, com alunos e com professores que entenderam a necessidade da gente retomar as aulas. As aulas no Amazonas retornam a partir do dia 10 de agosto para o ensino médio e no dia 24 de agosto para o ensino fundamental. Depois de 4 semanas, serão feitas as avaliações do segundo bimestre, para que assim seja possível concluir o ano letivo ainda no mês de dezembro. Na sala, apenas 50% dos alunos irão assistir às aulas presenciais. As cadeiras ficam dispostas de forma a cumprir o distanciamento social de no mínimo 1,5 metros. E vai ser assim até o final do ano letivo. O retorno é criticado pelo Sindicato dos Professores. Qual é a condição de sala arejada que tem aí? Não tem. E não é só isso. Nós temos a questão do tamanho das salas, que não vão oferecer turmas de 56 alunos, de 40, não tem condições. Dentro das salas, os alunos deverão permanecer com máscaras de proteção. A metade dos alunos que não comparecer às aulas presenciais deve acompanhar o conteúdo virtualmente ou pela televisão com transmissão ao vivo. Há previsão na legislação para que essas crianças sejam atendidas pelo aula em casa, por meio de planos de estudos e avaliações em datas específicas.